E aí, minha comunidade, vida na roça, como é que vocês estão, gente? Tudo bom com vocês? Galera, eu tô aqui no site da Branco e eu não podia deixar de estar mostrando pra vocês esse motobomba aqui, galera. E quero pedir pra você, pessoal, ajuda aí o nosso canal Vida na Roça, tá bom? Se inscrevendo, você que não é inscrito no nosso canal. Deixa o seu joinha, ó, o like é muito importante, tá bom? Comenta aí. Compartilhe se você puder, galera. E bora lá pro vídeo. Bom, gente, eu vim mostrar um motor pra vocês. Esse aqui é o B4D77PA. É um motor, pessoal. Já teve alguns inscritos perguntando aí se aquele motor com centro e porta ele pode, ou seja, usar adubo para estar colocando plantação, seja fertilizante. Ele não pode porque é uma bomba centrífuga. É uma bomba fininha, como vocês podem ver. E hoje eu trouxe o motor ideal, né, para quem quer transferir, seja água salgada, água suja, tirar água de fossa. E esse motor que é o ideal para vocês, gente. Olha o tamanho da bomba dele. E você dá para ver, galera. Deixa eu abrir a imagem aqui para dar um zoom para vocês. Olha aqui, pessoal. Não dá zoom, infelizmente não dá para dar o zoom, mas está dando para vocês verem, pessoal. Olha só, galera, o tamanho desta bomba, gente. É uma bomba grossa, ela é uma bomba autoescovante, não é centrífuga, não precisa encher o mangote, tá bom? Ela puxa por sucção. E olha só, galera, ela é bem grande, tá bom? E dá para passar muito bem aqui os dejetos, dá para passar aqui água suja. Não sei se puxa lama, né, areia, mas é o motor ideal, galera. Né? Deixa eu voltar aqui na página. Então, vendo aqui os detalhes dele. Tá aqui, pessoal, a descrição. Vou ler para vocês. Conheça a motobomba B4T77PA com material em poliamida, material de carcaça resistente a ataques químicos, tá vendo só, gente? Muita durabilidade. Ela é ideal para aplicação de fertilizantes defensivos, transferência de água salgada em drenagem de balsas ou barcos. Essa motobomba é autoescovante e possui uma altura manométrica máxima de 30 MCA, uma vazão máxima de 37,5 metros cúbicos por hora. Então, pessoal, essa bomba joga 37.500 litros por hora, tá bom? Aí você fala, me interessa, eu vou comprar. Você vai vir basicamente aqui, galera, ó. Fica aqui e o site vai te levar aí, né, aonde você encontra essa motobomba para estar comprando, pessoal. Aqui nós temos aqui embaixo as características dela, pessoal. Um motor de 6,5 CV, né? Antes se pergunte quantos HP ela tem. Ela tem 6,5 HP, né? Tá aqui, ó. 6,5 HP. A partida é manual e aquela cordinha. Combustível a gasolina. Sucção, ou seja, ela tem uma entrada de 2,5. Vocês podem ver aqui, ó. 2,5. E o recalque também de 2,5, pessoal. Então tem entrada 2,5 e a saída de 2,5. Então, pessoal, joga bom, viu? Joga bom, joga muita água mesmo. Só não vai jogar longas distâncias porque não é uma bomba centrífuga, como eu estou ensinando para vocês. Rotor só um, porque só é uma bomba, né? Rotor semi-aberto, né? Essas coisas aqui não são, né, muito importantes. Altura manométrica 30 MCA, como a gente viu. E outra parte aqui, pessoal, deixa eu tirar aqui essas marcações que as pessoas sempre perguntam: ah, mas esse motor dá para tirar água de um poço de 80 metros? Não, porque tá aqui, ó, sucção máxima, ou seja, o mangote dele, pessoal, o máximo é 6 metros de comprimento, tá bom? Então, se passar de 6 metros, creio que não vai estar puxando água. Então aqui, ó, 6 metros é o tamanho do mangote recomendado para ele.
Aqui tem também a vazão máxima que eu acabei de falar, né? 37.500 litros de água por hora. A capacidade do tanque dele, 3 litros e 600. E por mais, é isso. O peso dele é 23,9 quilos, sem o mangote, né? O mangote, claro que ele vai pesar um pouquinho mais, galera. Então é isso aí, pessoal. Se você tá querendo um motor e bomba para estar, né, aplicando fertilizante na sua roça, né, fertilizantes também, adubo, né, aqueles adubos feitos em casa, esse motor é ideal para você estar fazendo isso, tá certo? Tá aí ele aí, né, motorzão tá aí. É um motor assim meio estranho, né? A bomba meio estranha, meio diferente, mas o importante é suprindo as suas necessidades. É isso aí, galera. Esse vídeo nós vamos estar ficando por aqui com ele, tá bom? Espero que tenha ajudado você. E até o próximo vídeo, gente. Tá aí o motorzão aí. E valeu!